Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui para o canal. Para quem não me conhece, eu me chamo Muriele Rodrigues e esse aqui é o canal Família Rodrigues. E antes de mais nada, já quero pedir desculpa para vocês por ter sumido aqui do canal. Não estou gravando vídeo, fiquei mais de uns 3 meses e pouco sem gravar vídeo. Então, por favor, me desculpem por isso. E também quero dizer que eu fiquei 3 meses fora de casa. Fiquei 3 meses fora de casa. Eu tive que viajar. Fiquei um pouco na casa da minha mãe, um pouco na casa da minha sogra. E meu esposo estava aqui em casa sozinho. Sozinho. Agora vocês adivinham a bagunça que está aqui em casa, minha gente. E eu cheguei de viagem recentemente. Tem uns 2 dias que eu cheguei de viagem. E hoje eu criei vergonha na cara e vou arrumar a casa, né? Só que eu vou focar na cozinha, porque, gente, a cozinha é a parte mais bagunçada. O meu armário está todo revirado. E eu quero organizar a cozinha porque hoje vamos fazer a compra do mês. Então, por isso que eu vou focar na cozinha hoje. Bom, pessoal, olha a bagunça que está a minha cozinha. A minha mesa está assim, cheia de brinquedo, porque os meninos já chegam fazendo bagunça. Olha o meu armário. Tá assim, bem bagunçado. É sujo, tá bastante sujo, gente. Mas vocês vão me desculpar, que nem eu falei pra vocês, eu fiquei 3 meses fora de casa. Olha como é que tá a situação desse armário. Vamos dar um grau aqui nesse armário, todinho nessa cozinha, deixar ela um brinco, porque hoje eu tenho que fazer a compra do mês e não dá pra ficar desse jeito. Olha isso aqui, gente. Olha isso aqui. Olha como é que tá. Pelo amor de Deus. Vamos dar uma organizada, né? Deixar bem arrumadinho. Olha como é que tá, gente. Nem sei o que é que ele estava fazendo, né? Olha isso aqui. Bagunça total. Olha aqui em cima como é que tá, gente. Nem me pergunte, nem me pergunte o que é que meu marido tava fazendo. E a gente precisa fazer a compra do mês, porque não temos nada, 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 nada. Esse pacote de arroz eu tive que comprar ontem, porque não tinha arroz nenhum para fazer aqui em casa. E tá sujo meu armário, eu preciso limpar todinho, porque é aqui que eu guardo a minha compra do mês. Olha a poeira, gente. Olha isso aqui de poeira. Tá horrível. A minha geladeira eu já coloquei para descongelar, já tá descongelando. Deixei aqui aberto, né? Olha como é que tá a situação, a sujeira. Vamos dar um grau nessa geladeira, limpar ela todinha. Aqui também vamos dar uma organizada, né, gente? Limpar o que tem que limpar, jogar as coisas fora que tem que jogar. Porque tem muita coisa aqui dentro dessa geladeira que precisa jogar fora. E aqui eu vou deixar aberto mesmo, né? Porque tá descongelando. Tô preparando o almoço, que tá na hora, né? Agora meu filhote chega da escola, que meu marido foi buscar ele. Olha como é que tá esse quarto. Gente, olha a bagunça. Isso aqui é um quarto de visita. A gente não usa, sabe? Só usa mesmo quando minha mãe vem pra cá. Aí eu arrumo tudinho, deixo tudo um brinco pra minha mãe. Mas eu vou arrumar também, né? Porque tá precisando, que tá muito bagunçado. Minha mala está aqui, lotada de roupa ainda, porque eu ainda não tive coragem de desfazer minha mala. Olha a situação desse quarto. Olha a situação. Outra mala ali também, porque tá lotada de roupa que eu ainda não tive coragem de desfazer. E tá aqui uma bagunça. Aqui, gente, é um monte de cadeirinha. Tem que arrumar um jeito de guardar essas cadeirinhas, que não dá para elas ficarem aqui. E aqui, pessoal, é roupa suja. Olha como é que tá isso aqui. Eu preciso limpar tudinho e lavar isso aqui. Vamos para a sala. Olha a situação dessa sala. Pelo amor de Deus. Outra mala aqui, abarrotada de roupa, né? Porque eu ainda também não tive coragem de desfazer. E nesse quarto aqui eu esqueci, gente, que bem aqui tem mais malinha também, né? De viagem. Que eu gosto, que tem a mala que carrego lá embaixo, né? E tem a mala que eu carrego comigo dentro do ônibus. Essa aqui é a que eu carrego comigo dentro do ônibus, com roupinha dos meninos, com fralda. Caso eles vomitem, eles passem mal, suja a roupa deles, né? Tem roupa reserva, assim, fácil, de fácil acesso pra colocar neles. Rasguei minha mala. Olha. Fui puxar o trem, gente. Engarranchou, eu fui puxar, o trem rasgou. Mas graças a Deus não me deixou na mão, né? Ruim mesmo se tivesse ficado na mão. Isso aqui são uma mala também que eu carrego comigo dentro do ônibus, que eu deixo escova de dente, eu deixo bucha, eu deixo repelente, sabonete, pasta de dente, coisas assim de fácil acesso, sabe? E essa aqui é a minha bolsa, que eu guardo. Aqui, gente, ó, é uma malinha
de moeda, porque quando eu vou recebendo troco de moeda, eu coloco aqui. Eu não gasto de jeito nenhum, por quê? Porque os meninos têm um cofrezinho, então eu ensino eles a pouparem, sabe? Guardar, economizarem. Aí eles mesmos já pegam e colocam no cofrezinho dele. Mas como a gente tava viajando e o cofrezinho tava aqui em casa, eu arrumei essa bolsinha e coloquei aqui as moedinhas deles. É, mais tarde eu vou dividir e vou dar para eles colocarem no cofrinho deles. Aí eu mostro para vocês. Então eu preciso arrumar a cozinha todinha para quando a compra do mês chegar, está tudo limpinho para poder guardar num lugar. Então é isso. Quando eu começar a organizar aqui a cozinha, eu vou mostrar para vocês. E hoje eu vou fazer tipo uma hidrataçãozinha também no cabelo, porque meu cabelo tá precisando, gente. Olha como é que tá. Tá bem feinho. Antes de começar a organizar a cozinha, eu vou lavar o meu cabelo e vou fazer uma hidratação que faz muito tempo que eu não faço. Eu dei uma relaxada com o meu cabelo. Vou fazer uma hidrataçãozinha. Então eu já peguei tudo que eu vou utilizar. Um potinho. Esse potinho aqui foi presente das escolas dos meus babies, do Dia das Mães. E a hidratação que eu vou usar vai ser essa aqui, ó, da Puro Luxo. Usei ela uma vez, eu gostei. Só usei uma vez, gente. Aí eu vou usar ela de novo. E então vamos, né? Aqui em casa acabou quase tudo, gente. O shampoo acabou, o condicionador acabou. Eu tô com um shampoo anti-resíduo. Mas como eu tô querendo fazer uma selagem no meu cabelo, eu não vou usar ele para lavar não vou usar o shampoo anti-resíduo para poder lavar meu cabelo agora. Como tem um restinho ali, eu vou jogar um pouquinho de água para tentar aproveitar o máximo desse shampoo. Então, vamos lá? O shampoo da mesma marca, da Puro Luxo. Pessoal, tem bem pouquinho aqui, acredito eu, que nem vai dar pra lavar tanto meu cabelo. O condicionador acabou. Vou tentar arrancar o máximo que eu puder aqui desse condicionador. Mas vamos lá, né? Cuidar desse cabelo. E eu vou ficar bem aqui no cantinho, meu chuveiro até ele pular. Aqui é um pouco apertado, mas vamos lá. E eu gosto de pentear o meu cabelo, gente, antes de mais nada, com esse daqui, ó. Com essa escova. Produtinho que eu vou usar. Vou dar uma enxaguada na aveia. Enxaguar assim. Vou colocar. O meu cabelo, gente, ele é bem grande, ele é grandinho e volumoso. Então, eu não quero ter dó com máscara, né? Quase não faço hidratação e ainda fica morrendo. Se eu achar que eu preciso demais, eu pego, entendeu? Eu vou colocar só isso aqui e deixar reservado. É, deixa eu ver aqui, porque vai ser um tempo, eu nem sei quantos minutos. Tem que deixar assim, o cabelo por de 3 a 5 minutos. You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes, and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic, and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in. Já deu os 2 minutinhos, agora eu vou enxaguar o cabelo. Bom, pessoal, terminei. Vou deixar a toalha aqui e vamos cuidar na minha casa, né? Porque eu ainda não limpei a cozinha, nem comecei, nem nada. E tá muito bagunçado. Nós já almoçamos, agora é 1h38 da tarde. Então vamos cuidar, né, gente? Porque eu tenho que limpar a cozinha, tenho que conseguir terminar ela ainda hoje. A geladeira já descongelou. Tinha colherzinha aqui dentro, um monte de trem. Vou te pegar isso aqui, vou colocar pra lavar. E vamos dar sequência, né, gente? Gente, vai ficar um pouquinho distante, é porque eu não tenho onde apoiar vocês, então vocês vão ficar em cima da mesa aí no tripézinho, sabe? Então vamos lá. Gente.
I've been making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter. I can make it rain like a cash tsunami. You wanna slip and slide, we can link up. Working all the time, make you duller. Be a suit and tie to make a dollar. Wanna live life like I'm on vacation. Gotta get those good vibrations. Oh, bom, pessoal, a parte de cima tá limpa, o freezer, ó, bem limpinho. Graças a Deus, esse eu tô limpei. Porta também tá limpa, só falta colocar aquela cestinha aqui, né? Aqui eu já limpei. Eu vou agora para a parte de baixo, que tá bem desorganizada. Tem muita coisa aqui que eu vou jogar fora. E vamos lá, organizar essa parte aqui. Isso aqui foi um negócio que eu comprei, eu jurava que era requeijão. Quer ver? Depois eu fui ver que era mistura de requeijão. Eu fiquei com tanto ódio que eles inventaram essas palhaçadas agora. Mistura de creme de leite, mistura de leite condensado. Agora inventaram a mistura de requeijão. Ô, ódio. Vai pro lixo, eu vou jogar no lixo. Deixa eu até trazer a lixeira aqui pra perto. Muita coisa eu já vou jogar direto pro lixo. Esse daqui venceu, tá vencido, eu vou jogar fora. Isso aqui também é remédio, tá vencido, né? Vou jogar fora. Isso aqui não, né, gente? Vou lavar o soro. Olha isso aqui. Esse soro eu vou jogar fora. Essa sim. Cebola eu vou jogar fora. Esse aqui eu vou lavar. Olha a situação disso aqui. Olha a situação disso. Não. Isso aqui eu vou jogar fora. Isso aqui eu vou pôr aqui pra lavar. Isso aqui eu vou pôr aqui. A minha pia está ficando daquele jeito. A geladeira está aqui pronta pra limpar. Olha a situação dessa geladeira. Tem umas manchas ali, gente, que eu não consigo tirar de jeito nenhum. Depois, se vocês tiverem uma dica de como eu posso estar tirando essas manchinhas aqui, vocês me avisem, viu, pessoal? Me dê essa diquinha, por favor. Então, vamos ajeitar essa geladeira. Bom, pessoal, a geladeira por dentro tá limpa, mas é que nem eu falei, aquela mancha ali eu não consegui tirar. Não sei o que que pode ser, porque que tá manchado assim. Mas depois eu vou ver se eu faço alguma misturinha com bicarbonato, limão e vinagre pra ver se sai. Eu vou deixar isso pra um outro vídeo. Não vai ser hoje, porque eu tenho muita coisa pra fazer. A porta também tá limpa, graças a Deus, tá tudo limpinho. Agora, eu tenho que limpar a geladeira por fora, que tá bem sujinha. E tenho que limpar em cima também da geladeira, que também tá bem sujo. I'm feeling great. Every time I look around, it's like it's in my face. Yeah, nothing in this.
world is taking that away. Cause my people are my people, I'm not running in your race. But I run real hard like a track star. I don't gotta run hard just to get far. Cause I work real hard, but then I play harder. That's how I know that I'ma get farther. Wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me show you what it's all about. Like, whoa. Champagne, I'm totally vibing. It's true what they say, it's all about timing. I'm doing okay. Bom, pessoal, coloquei tudo aqui de volta na geladeira. Tirei aquela, coloquei os ovos ali nas duas forminhas. Aqui eu já limpei. Isso aqui, gente, foi um trem que caiu aqui e manchou. Não sai de jeito nenhum. Já tentei tirar, não consigo. Então, a parte de baixo está ok, pessoal. Limpa, graças a Deus. E agora a parte de cima. A parte de cima também tá ok. Ali é umas batatas pré-fritas, né? Aquelas de fritar. Aqui é peito de frango. Aqui tem um bacon, que eu gosto de bacon demais, pessoal. E aqui é queijo, queijo ralado. Depois eu vou fazer um pão de queijo e vou postar aqui no canal pra vocês, tá? Vou postar a receita. Pensa no tanto que é ótima essa receita que eu vou postar pra vocês. Tá aqui. Agora, eu só vou ligar, né, pessoal? E como é que estamos? Geladeira, ok, plim plim, funcionando e tudo limpinha. Pessoal, eu vou focar nessas partes de baixo do armário. Lá em cima, eu limpo depois, sabe? Eu posso limpar depois que a gente já fizer a compra. Mas aqui eu tenho que focar principalmente nessa parte aqui, porque já tá tarde. E pode acabar atrasando a gente fazer a compra ainda hoje. Então vamos lá. Olha como está aqui dentro, pessoal. Só a sujeira. Meu Deus. For the first time in a while, can't help but love my style. Just caught in the feeling. So much glitter, you can't forget her. Superstar, like ooh, we just get better, our dream. 3 meses fora de casa e virou isso aqui. Tá vendo? Olha isso aqui, gente. Pelo amor de Deus. Vamos dar um grau. Mas ó, vocês viram como é que tava a parte de cima, né? Olha como é que ficou lindo. E vamos fazer o mesmo com essa parte aqui. Let's get bigger and we won't stop. Still the sun.
myself. I'm feeling myself tonight. Pronto, pessoal. Aqui em cima eu consegui organizar tudo. Aquele potezinho tava vazio ali dentro. Aí eu resolvi colocar tempero, isqueiro, tudo aqui dentro. E agora, vamos pra essa parte aqui, que ela tá muito feia. Então vamos lá. Olha a situação dessa porta. Olha aqui. Olha a sujeira, gente. Aqui é descascou. Então esse aqui, ó, quando eu limpar não vai sair mesmo não, tá? Tá descascado e enferrujado. Mas vamos lá. É, olha aqui também. Tá bem bagunçado. Vou dar um grau aqui e depois a gente volta. Olha a terra. Gente, olha isso aqui. Estão vendo? You are so dance till the sun rises and throw the confetti lights. Hey, you've come this far. So dance till the sun rises and throw the confetti lights. Hey, you know who you are. So dance till the sun rises and throw the confetti lights. Bom, pessoal, terminei aqui, ó. Dá pra vocês verem que tá bem limpo. Graças a Deus, limpei tudo. Agora eu vou guardar os mantimentos e as coisas que estavam aqui no canto e vou limpar essa casa. Ah, eu ainda tenho que lavar a louça e eu ainda tenho que dar um jeito aqui. E vou banhar os meninos pra gente poder fazer a compra. Window, dreaming of a love like fire. Every moment led me to something, but I never could get higher. I was thinking one day maybe it happened. I believe in the magic, but fairy tales are lies. Mama always said, remember, do good, stay classy. Forget the things that just don't matter, and you'll be happy. It might not be so perfect, but it will be worth it if you're true to who you are. So love me. I can be lovely, I can be what you dream of. But I've been patient and I'm sick of waiting. Maybe I just won't find love. Every time I think I'm at the right guy, then it turns into ashes. Cause fairy tales are lies. Mama always said, remember, do good, stay classy. Forget the things that just don't. Bom, pessoal, terminei de organizar toda a cozinha. Como eu falei pra vocês, tem uma louça que eu lavei, eu vou deixar ali secando, porque eu vou tomar um banho pra gente poder fazer a compra do mês, né? É, tá tudo organizado, graças a Deus.
só ali em cima que eu não organizei. Ali em cima da geladeira tá organizada, porque fica mesmo, gente. Não tem muito armário, então acaba que as coisas tem que ficar em cima dos móveis, né? Ali eu vou arrumar depois. Mas olha, vocês lembram a situação que tava o armário? Deixa eu abrir aqui pra vocês. A porta, vocês lembram a situação da porta, a cor? Olha, gente, tudo arrumadinho, graças a Deus, ó. Tudo bem arrumadinho. A porta, só o brinco. Eu vou comprar o álcool, porque eu gosto de passar álcool nas coisas depois que eu limpo, né? E gosto de ir passando durante a semana, porque mantém mais limpo. Olha que bem arrumadinho. Porque aí mantém, né, gente? Acaba que mantém mais limpo. Vocês lembram a bagunça que tava aqui em cima, gente? Sumiu, aquela bagunça todinha sumiu, graças a Deus. Vocês lembram também que tava meio bagunçado, né? Eu coloquei uns trem ali, mas quando eu chegar com a compra do mês e for guardar, eu mostro tudinho. Vou mostrar guardando pra vocês também. A geladeira, vocês lembram, né, gente? A situação da minha geladeira. Tava toda bagunçada, mas agora tá arrumada. Olha aqui como é que tá. Tudo arrumadinho, tudo limpinho, graças a Deus. A mesa, aquela bagunça que vocês viram, sumiu tudo. É, a pia tá limpa. Aquelas luzes eu vou guardar quando eu chegar. O resto da casa, gente, tá meio bagunçada ainda. A sala, aqueles negócios. A minha mala ainda tá aqui, vou deixar aqui assim. Mas olha ali. E vamos. Aqueles brinquedos já foi organizado. Os meninos deixam a sacola ali. As roupas tá aqui, mas essas roupas amanhã eu vou dar um jeito nela. Amanhã eu lavo elas. Olha como é que tá. É bagunçada ainda, né? Não tem problema. O importante é que a minha cozinha está arrumada, está tudo limpo, está do jeitinho que eu gosto. E é isso. Então, deixa eu me arrumar. Bom, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Grande beijo pra vocês e até o próximo vídeo.